Opa, meus manos. Antes de tudo, deixa o like e se inscreve aí, vai ajudar bastante. Tamo junto. Fala, meu povo, mano. Maravilhosidade, velho. Lank mais uma vez, tá ligado? Dessa vez aqui vou estar trazendo o lançamento do Crono, mano. Bandigan do Hisoka. Hunter x Hunter é maravilhoso. Hisoka, puta personagem foda. Queria muito que tivesse adaptado até a luta dele contra o Lucifer, mas, né? Contra o Lucifer, contra o Crolo. Né? Mas é a vida. Vamos ver aqui o que o Manito Crono vai nos proporcionar, mano. Dale. Que beatzinho bom, velho. Bugo buscando de toda forma qualquer inimigo que me dê uma luta prazerosa. Que pro meu próximo truque vou mostrar para você como não passe de mágico. Essa cena foi tão foda, velho. E nunca explicaram como é que ele fez isso. Eu falei de exame no ano passado, quase mato o examinador. Eu vou tentar me controlar pra dessa vez eu não matar ninguém. Mas dessa será vez eu não mato que ninguém, eu me confia, mano. controlo tão bem? Serei o júri, Eu júri acho. carrasco, matando cada candidato fraco. Então, garoto, me diga seu nome, porque agora eu tô impressionado. Nossa, achou o menino prodígio. Me ajuda, só me devolva a minha plaqueta quando puder me dar um soco à altura. Num passe de mágica, seu destino está nas cartas. Eu sinto um desejo de matar. Então, bom, você é minha presa. E na torre celestial se vingue de mim. Nossa, quando os caras bateu de frente com o Ney, mano. Eu te espero na arena. Mostre o que aprendeu. Bom, é tão bom ver o quanto você cresceu. Manipulador. Então venha dançar comigo. Sou transformador. Ah, é, ele é do tipo. Então me divirta. Transformação, né? Tá, pô. Mano, eu lembrei muito daquele carinha com a espadinha, tá ligado? O Hisoka tava puto, mano. Achou o carinha, mano. Então você é o Hisoka? Venha para o duelo. O cara no meio do caminho já que nem um doidaço, tá ligado? E eu falei, caralho, mano. E eu só queria dar ênfase a duas lutas do Hisoka. Não são contra os protagonistas, mas são as que eu mais gosto. A primeira é contra aquele carinha das duas adagas lá. Acho muito foda aquela luta. Durou muito pouco tempo. Foi contra um carinha completamente esquecível. Mas foi muito da hora, mano. E outra é contra contra aquele carinha lá do manto amarelo que se divide em dois. Nossa, aquela luta perfeita, mano. O cara brincou com a mente do cara, velho. Um espetáculo começou, arranque meu braço, mas olha só, ele voltou. Aí, ó, nossa. Previsão sobre o seu fim e o da sua réplica. Vocês dois morrerão numa dança frenética. Então, fudeu. Bom, acabo de ver que você não mudou nada. Mas eu pensei que sim, já que você viu minha aura. O soco que você me deu foi bom. E acertou. Vai falar da luta, será? Eu irei te ajudar. Mas se eu puder matar o Killua. Ok, tô brincando, mas agora eu assumi. Seria tão interessante ter o ódio do bom e do Ilu. Eu deixo você escolher. Cuidado aí, amigão. Ilumi é brabo. Uma luta até a morte, eu mal posso esperar. Arena no paraíso. Não mais como gato e rã. Como lidará comigo? Então não posso deixar. Vai a lua colidir. Ou então tudo explodirá. E será o fim pra mim. Mas vejo através do seu plano. Esse é o martelo humano. Agora eu posso ver. Será que essa é a sensação de morrer? Sei que o nem fica. Tomou mais forte. Pau, amigo. Tomou-lhe pau. Crolo é brabo. A minha bangigan bombeia o meu coração. Fazendo que não se torne meu fim naquela explosão. E agora então, caralho. Eu quero ser alguém que você consiga evitar. Eu vou me tornar alguém que você precisa matar. Irei conseguir seu ódio, não importa o que eu faça. E se for preciso, arranco toda a dor. Mano. Então venha dançar comigo. Será? Sou transformador. Então me divirta num contra um com minha bangigan.
Oh, a Punk ganha o poder perfeito pro Hisoka, né, velho? Nasceu pro personagem. Hisoka Maro. Muito foda. Mano, pelo que eu entendi, ele lutou contra o Crollo e ele tomou um mas ele foi cacetado assim na base da porrada bruta e explodido. Mas amassado mesmo, tá ligado? Esfregado no chão, assim. Daí, com o poder da Bandigan, ele não morreu. Ficou intacto com aquela, provavelmente aquela mina das linhas lá, porque a mina é braba, velho. A mina, porra, velho, quase ressurreição aquela porra. Daí ele ficou. Ele quer que o Crollo tenha raiva dele, e pra isso ele vai matar a aranha toda. Que loucura, velho, que loucura. Pera aí, matar a aranha toda? Mas o Kurapika já não tinha matado a aranha toda? Sei lá, mano, sei lá, é mangá, mano, não entendo. Bom, meu povo, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve pra me ajudar bastante. Tamo junto e até a próxima, meus consagrados. Tchau!